E aí, Felipe? Oi, quer uma cuia? Não, eu só quero saber o porquê tu me chamou aqui. Então, tu foi embora e esqueceu. Esqueci o quê? Sua calcinha vermelha no chão. Sua calcinha vermelha no chão. Eu não acredito que tu me chamou aqui só pra isso. Não. Na verdade, eu quero te dizer que eu estou... Está o quê? Estou amando você. Oh, lá, lá, lá. Nós terminamos, Felipe. Acabou. Eu sei, mas é sempre. É sempre o quê? É sempre amor, mesmo que acabe. É, concordo. Como tu tá? Ah, eu tô levando. Levando o quê? Levando boas lembranças. Eu também levo boas lembranças, sabe? Foi bom vir aqui. Eu tô precisando me abrir com alguém. Sinceramente, você pode se abrir comigo. Posso? Claro, não só pode se abrir comigo, assim como também, se quiser, claro, pode se abrir pra mim. Mas tu não muda, né, Felipe? Seu cachorro. Cachorro louco. O que tu tá querendo, hein? Passar a noite com você. Eu quero voltar. Ah, tu quer voltar? Eu até queria também. Mas se eu te disser que não mais? Não diga que não mais. O problema é que nós temos muitos defeitos. Sim, nós temos muitos defeitos, sim, mas temos os mesmos. Como assim os mesmos? Nós dois temos os mesmos defeitos. Sabemos tudo a nosso respeito. Então tu sabe tudo a meu respeito? Eu sei. Ah, quero ver então. Diz aí, algo que eu gosto muito. Praia. Inclusive, a gente sempre ia, né? Terminamos e agora... E agora? E agora o pior. Não tem mais a gente lá. Ah, não vale. Isso é chantagem. Vou te matar, Felipe. O inferno vai ter que esperar. Eu tenho muito ainda pra viver. Eu espero que seja contigo. É porque ficar assim sozinho, sem a tua companhia, não tem. Não tem o quê? Não tem explicação. Volta pra mim, ó, e eu quero ouvir. Quer ouvir o quê? Quero ouvir você dizer que sim, dizer que sim. Tá, tu quer mesmo voltar comigo? Tu ainda me quer? Você é tudo que eu quero. Então tá, eu volto. Não há mais segredos, como é bom voltar. Calma, não voltamos ainda. Não? Não, Como assim? pra voltar comigo vai ter que mudar de time. Quer saber? Não. Não? Não o quê? Não te quero mais, não vou chorar não.